Não sei vocês, mas vou sentir saudade dessa música. Fala aí, pessoal da House of Players, o pessoal ligado aqui no meu canal no YouTube, beleza? Aqui falando Alberto Game, eu tô trazendo mais um vídeo pra vocês. Dessa vez, o último vídeo de Black Ops antes do lançamento, isso mesmo. E antes do lançamento, não, antes do lançamento do MW3. Eu tô trazendo esse vídeo, essa partida eu fiz ontem com o Bertelho JP. Foi uma partida de Team Deathmatch, como vocês viram. E logo aí no começo do vídeo eu trouxe algumas estatísticas que eu queria trazer pra vocês. Algumas coisas que eu achei que ia ser interessante. E mostrei aí como teste, passando pelo meu mapa preferido, que é o Summit. Eu amo esse mapa, eu adoro esse mapa mesmo. Sempre vou, sei lá, de 10 partidas, 8 eu saio bem nesse mapa. Gosto muito mesmo. E eu resolvi trazer essa intro meio diferente aí pra vocês. E eu tô aqui pra falar do Black Ops. O Black Ops pra mim ele foi um jogo sensacional. O pessoal pode estranhar aí. Apesar de eu reclamar muito, olha só esse salto aí que eu adoro esse salto do Black Ops. Não tem no MW2, espero que tenha no MW3, porque eu já tô acostumado com Black Ops. E às vezes ajuda muito você fugir de uma granada, você pegar uma bandeira, enfim, ajuda bastante mesmo. E Black Ops tem suas características. E eu gosto muito do jogo. Eu vou falar uma coisa aqui que muita gente não vai concordar, mas eu gosto muito mais do Black Ops do que do MW2 ou Code 4. Por quê? Eu peguei o PlayStation 3 no início do ano, como muita gente já sabe. Como muita gente já sabe. E o primeiro jogo que eu joguei, o primeiro Code que eu joguei no PS3 foi o Black Ops. Eu comprei ele no jogo justo por R$ 99. Quando ele chegou, assim que ele chegou, eu fiquei jogando, fiquei viciado mesmo no jogo. E foi o jogo que eu mais joguei de lá até hoje. Então foi o Code que eu mais me identifiquei. Eu peguei o MW2 depois e o Code 4, mas mesmo assim eu gosto muito mais do Black Ops. E eu acho que esse é um dos principais motivos de eu jogar o Black Ops, gostar mais do Black Ops do que MW2 e Code 4. Tem também, disseram que teve muitos bugs no começo. Eu talvez possa gostar mais do Black Ops por causa disso. Porque eu não peguei o jogo logo no início e acabei não pegando todos os bugs. Mas o jogo pra mim é sensacional. O estilo do jogo, a jogabilidade, a movimentação. Ele é muito diferente do MW2. Muita gente gosta disso porque MW2 é melhor. Eu gosto muito do MW2 também. Porém, o Black Ops ele me agrada muito mais. Porque foi o primeiro jogo que eu joguei. Foi o jogo que eu me identifiquei muito mais. E jogo até hoje. E sei lá, eu acho que mesmo o MW3 chegando, depois de ter lançado, eu com certeza vou jogar muito MW3. Trazer inúmeros vídeos aqui pro canal. Porém, de vez em quando eu ainda vou entrar no Black Ops ou dar uma jogadinha, porque esse jogo eu acho sensacional. Mas vídeos de Black Ops, esse é o último antes do lançamento do MW3. Eu posso trazer Black Ops depois do lançamento do MW3, mas, sei lá pra junho do ano que vem pode parecer muito longo. Pode até vir antes, mas eu não vou trazer Black Ops depois do lançamento do MW3. Pode ser até um vídeo aqui, outro ali, algumas coisinhas a mais. Mas nada ainda eu vou ficar trazendo direto como eu faço e fiz, né? Há alguns tempos atrás. Claro, se vocês pedirem vídeos eu vou trazer, mas enfim. Então, é isso que eu queria falar. Eu tenho pouco vídeo aqui, pouco tempo pra falar aqui. Só foi um vídeo rapidinho, o último vídeo aí do Black Ops, antes do lançamento do MW3. Gosto muito desse jogo, mas como tem um código por ano, né? Então, infelizmente, tá chegando aí. Infelizmente, pelo menos pra mim, né? Não sei pro pessoal aí, muita gente vai gostar, porque tá acabando aí a época do Black Ops, vai vir aí o MW3. Eu quero sim jogar MW3, porém, Black Ops eu gosto muito ainda, mas infelizmente tá chegando no final e o Code da vez vai ser o MW3. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Vocês vão ficar com um finalzinho aí com a música tema de um jogo muito bom do PlayStation 2. Um dos melhores jogos de guerra pra mim do PlayStation 2, que é o jogo Black. E eu quis trazer essa música porque Black e Black Ops, então pra mim tem uma eles se identificam muito, porque foi o jogo que eu mais gostei de guerra no PlayStation 2 e o Black Ops é o jogo que eu mais gostei de guerra no PlayStation 3. Pelo menos até agora, né? Então eu tô colocando essa música como tema, vocês vão ficar aí com o finalzinho do vídeo. Espero que vocês tenham gostado e aguardem aí vídeo do MW3, do Battlefield 3
Com certeza. Black Ops, acho difícil trazer. Vai ser muito difícil trazer, mas claro, se vocês pedirem, eu vou trazer. Mas acho difícil vocês também pedirem. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem aí com o finalzinho do vídeo. Se você gostou, avalie o vídeo clicando no gostei ou no não gostei. E comentem também o que vocês acharam do vídeo, o que vocês acham do Black Ops, o que vocês sentiram jogando esse tempo todo do Black Ops. E falem aí o que vocês esperam do MW3. Tudo isso nos comentários aqui no YouTube ou aqui na House, beleza? Então é isso, pessoal. Valeu, um abraço. E até o próximo vídeo de Battlefield 3. Falou, um abraço. Fui! Good job, comrades. We are victorious.